Como assim? Você é cada um por si no jogo, porra. A gente é equipe. Ah, não! É equipe. Ih, eu vou ser o pegador, mano. Putz. Então, puta, que delícia, cara. Nossa, que delícia. Didi, eu vou deixar você me pegar, velho. Você pega? Ah, adora, né? Nossa, Didi. Quem tá trocando a roupa aí? É o Didi que troca, ele escolhe. Ah, sim. Não pega isso aí, não, mal feio. É. Essa daí, tá bom? Essa daí? Ah, não. Passa pra outra. Tá bom isso daí então. Tá bom então. Então vai essa então. Bora. Continue todo mundo. É os quatro capetas. É. Eu sou o capeta mais bonito. Tá certo. Eu nem ligo, cara. Você pode dizer o que você quiser, mano. Quem é aquele capeta de bigode ali, mano? Eu. Caraca, eu vim com uma 12, mano. Praticamente era com... Não, é sempre 12, mano. Não, era 12. Galera, sempre foi 12. Silêncio, hein? Ah, é? Silêncio. Ah, tá. Silêncio, meu pai. Não, silêncio é o caralho. Bora meter bola, mano. Cadê o Vini? Vamos se achar, Gabi. Tô aqui, ó. Tô piscando. Tipo, liga a lanterna, ó. Dá umas piscadas. Quem que é esse aqui? Quem que é esse aqui? Eu. Vem. Quem que é esse daqui? Eu tô com o Jelly. Quem que é esse aqui na minha frente? Jelly. Deve ser o Flex. Quem que é o capeta vermelho aqui? Eu. Então é o Flex. Vem, Flex. Pior que esse lugar aqui é grandão, mano. Não sei pra onde que a gente vai, Flex. Vambora. A gente tem que procurar ele, Jelly. Vem cá. Aqui, os caras aqui. Não, jogo normal. Ah, não! Terceira. Não! O Flex na nossa frente! Era o Didi, mano! Vem pra cá. Caraca, velho, eu jurava que era os moleque, mano. Se eu soubesse, não tinha falado. É o quê? Pra mim é o quê? Não tá aí não, galera. Ele não tá aí não, ele tá na outra sala, velho. Não, mas ele vai vir pra cá. Não mexe no bagulho aí não, Nova. Não quer agachar. Agacha aqui, velho. Ele vai te ver. Olha, vou botar no Didi que é mais da hora. E agachou aí, é só você apertar o mesmo botão. Aí, Didi. Esquerda. Não, Didi. Não, para de falar, viado. Eu tô zoando, caralho. Tô zoando, né, porra. Cala a boca, lixo. Pode vir aqui dessa porta, mano. Que som é onde dessa merda? O Jelinho me levou pra morte, mano. Vou pra dentro. Ele levou pra morte mesmo, cara. Eu não levei ninguém. Ah, não dá pra agachar. Gente, como é que é a tua visão, mano? Você consegue enxergar de boa? Sim. O pegador, ele tem uma visão... Pô, não tem sentido. Por que a gente tem lanterna, então? A gente tava vendo de boa também? Porra, nada a ver. Tava de boa pra enxergar. É, então. Tava? Tá. Me virou por quê? Não, eu pensei que você era o Jelinho novo aqui, mano. Ih, ele tá aqui, Jelly. Ai, Jesus. Não, tá. Nossa, velho. Ele tá? Não tá. Tá lá na frente daquela porta lá que a gente voltou. Isso, fala mesmo, seu animal. Não, eu falei uma porta, não falei qual. Não. De novo aí, ô Didi? Você já foi aí, amigão. Não, mas eu não entrei pela outra parte, mano. Tem certeza? Pô, porque eles não saíram daqui. Eu vim por essa porta aqui, ó. Ninguém saiu daqui, então vocês estão por aqui. Ué, mas pode ter outro lugar, mano. Você acha que só tem esse lugar? Tem uma outra sala. Mas se vocês estavam todos lado, aqui, mano, em cima? Não, a gente não tava todo mundo junto, porta filhão. Aqui do lado aqui. Vocês entraram aqui pela essa porta aqui também? Sim. Não, a gente nasceu aí, eu e o Flex, a gente nasceu ali, mano. Exatamente. A gente nasceu aqui e não saímos daqui. É, nem deu tempo. Então, achei que vocês quatro tinham nascido juntos. Não, pô. Eu acho que não nasce os quatro juntos, não. Nasce separado. Dois, não, separado. Tudo separado. Gente, eu e o Jélio que esse troço. Essa mansão é gigante. Ó, 30 segundos, hein, galera. Daqui a pouco vocês vão pegar o Didi, hein. Pegar quem? Pegar o Didi. Acho que pega o Didi. Nossa, Didi, agora. Mano, é muito grande isso aqui, mano. Nossa, eu pensei que era pequeno, é muito grande mesmo. Didi, vem cá, porque eu quero te dar uns pega, amigo. Olha o tamanho disso e eu vi, não sabia pra onde correr. Né, então? Pô, eu acabei dando os sorte, então, de esbarrar com vocês logo de entrada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 8, agora todo mundo tem arma. 2, 1, bora a caça. Vamos a caça, as bruxas. A gente caça ele agora, é isso? Agora a gente caça ele. Vamos ver. Ah, já achei o cara já. Olha ele aqui, ele tá aqui. Caramba. Caramba, mano. Já ele matou, mano. Foi exatamente a mesma coisa que aconteceu quando eu vi vocês, mano. Matei. Mano, mas não tem sentido, cara. Esse bagulho é muito estranho, porque, pô, você tem uma lanterna na mão, mas é fácil achar, velho. É, devia estar muito escuro pra gente, mas muito mesmo. Acho que é esse mapa. É, eu tô achando que é o mapa, velho. Porque eu lembro no outro mapa era muito mais foda, velho. Ó, vamos todo mundo desligar o monitor. Boa, bela ideia, mano. Sensacional. Melhor ideia, Ever, cara. Porra, essa foi a pica, mano. Na moral, você é melhor, cara. Ai, esse Zé é invejoso, né, mano? Porra. É, o cara tá aí só... Tenho certeza que vai desligar o monitor dele. Certeza. Ah lá, mano, tá mal claro. Eu sou mano. Agora. Ah lá, desligou, mas tá claro ainda. É, não, desligou, mas tá bem claro mesmo. Meu Deus, caralho. Ai meu Deus.
começou? O que é esse aqui? Quem é esse aqui? É o Flix. Vem pra cá, Flix. Vem pra cá, Unidos somos mais fortes. Vou ficar escondido, não. Que lugar bom, mano. Olha que lugar bosta. É lugar ruim, né? Vem mesmo pra... É ruim, mano. Bora sair daqui. Então vamos lá pra frente. Cuidado, Tipo, dá uns estreitos aí na parede. Vem pra baixo mesmo, esqueci, mano. Na série vocês estão junto, mano. Ah, ele tá aqui, Flix. Ele tá atrás da gente. Ele tá atrás. Separa. Ô, Vini, como é que vai pra baixar mesmo que eu esqueci, mano? Não lembro, velho. Ele tá ali, Flix. Ai, caralho. Oi, Dudu. Ah, tá. Fica aí, Ele tá vindo, ele veio do corredor ali. Fica aí, fica aí. Eu tô com medo. Ô, Gelli. Puta, mano, você sabe voltar pra aquele lugar que a gente tava? Ele tá aqui. Lá? Não, não. O que você acha? Ele tá lá, ele tá lá. Pô, vocês estão tudo junto, mano. Ele tá rodando lá dentro. Vamos ficar aqui, Flex. Tá. Eu tô vendo um maluco aqui na minha frente, não sei quem é, mano. Pra quem tá aqui comigo, o Didi? Ou o Novak? É eu, Novak. Então é o Vini que tá comigo então, pô. Caraca, eu não tô com você não, moleque. Tá sim, pô. Você tá aqui no mesmo andar que eu, pô. Ah, ele tá ali como fora. Como você tá me vendo? Cuidado aí, Flix, cuidado. Eu vi você perto da pilastra ali, pô. Cuidado, Flix, dá porrada nele. Dá porrada nele, Flix. Dá porrada nele. Ah, você ali, é você mesmo. Dá porrada nele. Que matei, mano. Matou? Poxa, ele é muito lixo, velho. Mano, é porque eu tava colado na porta, mano. Eu tô colado na porta. Matei ele na porrada. É me churu, pô, o Flix saiu vazado de lá, me deixou tipo foda-se. Ah, é, fica dá um por cima, oxi. Dá um por cima. Olha, o Kelly foi em cima do cara, eu vou fugir então, né, pô. Ah, deu logo umas porradas nele. É, só que o Novak agora tá ferrado, mano. Agora é eu, velho. Agora é tua vez. Pô, mas o melhor é ser o caçador, mano. A melhor coisa é ser o caçador. Sei lá, dá muito medo ser o caçador. Eu acho estranho também, mano. É mais legal, tipo... Fica escondido. Fica escondido, né? Fica de boa aqui. Pô, tem aquele outro modo também de um tiro só, tá ligado? Começa pra gente, começa pra todo mundo. Pra todo mundo. É, ué. Aqui, pô, aqui. Quem é você, Flakes? É o Flakes Power. Ou escutei barulho de porta. Quem que tá descendo aqui? Ai, mas eu tô subindo. Boa, o bicho papão subindo. Ai, bicho. Vai. Para aqui. Tá aí. Meu Deus do céu! Fica de boa. O bicho tá vindo, cara. Fica de boa. Não dá nenhum tipo de localização, Flix. Pai do céu. Pai amado. Ele nunca vai descobrir a gente aqui, relaxa. Não vai. Nunca, mano. É mó lixo ele. Nossa, mano. Vem o Nova que a gente tá te esperando aqui, moleque. É nóis. Mas se ele olhar embaixo da mesa, mano, já vê a gente, pô. Oi, embaixo da mesa, pô, Flix. Ah, merda, vamos sair daqui. Ah, mano, na moral, ele tá ali, mano. Ah, não, velho, caralho. Ele tá ali, se mano. Gente, se abaixa daqui, mano. Olha aí. Não. Toma. Não. Matei. Nossa, como assim? Eu dei um tiro nele, velho. Não pegou, como assim? Pegou de raspão esse tiro. Mano, eu fiquei cagado ali escondido, velho. Tu viu a minha... Ô, Novo, você estava tudo lá em cima? Não, tava eu e o Didi ali naquele andar, mano. Caralho, oi, Novo, que tiro foi esse, mano, que não pegou, velho? Pegou de raspão, oh, ganhamos, mano. Tipo, pegou só no seu ombro. Mano, quando o Didi subiu correndo, mano, eu juro, eu caguei, velho. O Novo que perdeu, nossa, o Novo. Eu tentei apertar o R ainda pra te dar uma coronhada. Caralho, velho.